Boa tarde, senhoras e senhores. Está começando o Blog da Cidadania ao meio-dia e hoje nós vamos falar de um filme de terror que começou no último sábado. Porém, esse filme ele não é para nós. Esse filme de terror é pro Bolsonaro. A morte do Gustavo Bebiano, ainda que muitos pensem que foi mais uma queima de arquivo bem-sucedida. Segundo fontes ligadas ao Bolsonaro ou de ex-aliados do Bolsonaro, a morte do Bebiano não apaga tudo que ele tinha no seu arquivo vivo, que não está vivo, mas não desapareceu. É bem possível que muita coisa continue acontecendo envolvendo esse episódio, e segundo essas fontes, a morte de Bebiano não vai dar paz a Bolsonaro, ele vai ser assombrado pelo ex-desafeto e ex-aliados e ex-aliado. Antes de falar disso, eu queria falar com vocês sobre as manifestações que iriam acontecer hoje e que praticamente não estão acontecendo. É muito pouca gente na rua, um ou outro maluco, mas a questão não é a pequena quantidade de descerebrados que está indo às ruas hoje em meio a uma ameaça que paira sobre a humanidade, que é o coronavírus, e que muitos ainda não entenderam. O próprio Bolsonaro, a atitude que ele está tendo hoje mostra que ele não entendeu do que se trata o coronavírus. Antes de dizer isso, eu me informei bastante, tenho procurado saber o que é, inclusive, mais adequado falar sobre essa epidemia, e porque hoje todos os que trabalham com comunicação, isso é preciso dizer, têm responsabilidade tanto na disseminação de pânico quanto na disseminação de alheamento, de a pessoa não valorizar, não dar importância para algo que pode realmente se transformar numa hecatombe, em um problema absolutamente terrível, talvez um holocausto para algumas nações que não souberem lidar com o que está acontecendo. O coronavírus não é um dos vírus mais letais que se espalharam pelo mundo, houve outros casos. Dizem que o próprio H1N1, aquela gripe aviária, ou o ebola, realmente eram doenças de uma letalidade muito maior. Porém, o coronavírus, a grande característica do coronavírus é a sua facilidade de disseminação. Essa facilidade de disseminação, ela atinge, ela faz com que uma grande parcela da população, podendo chegar até 10% de uma população, imaginem que atingir 10% dos brasileiros, estamos falando aí de nada, 20 milhões de pessoas doentes. Apesar de a letalidade desse vírus ser pequena, 20 milhões de pessoas doentes, com um índice estimado de mortes de 3%, nós estamos falando de 600 mil mortes. Quer dizer, nós estamos falando de um contingente gigantesco de mortes, que, então, apesar de a letalidade não ser grande, para os mais jovens é um pouco mais. Para os mais velhos, o problema, os idosos, como eu, por exemplo, que já sou sexagenário, eu me tornei sexagenário em dezembro último, cheguei aos 60 anos. Para os mais idosos, a letalidade do vírus é muito maior. E há relatos aí, há informações, eu ainda acho um pouco conflitantes, né? Mas há relatos de que o nível de letalidade do coronavírus para quem tem acima de 80 anos chega a 14%. Esse é um dado que está sendo muito repetido na imprensa. Eu ainda não vi uma confirmação cabal, mas a grande imprensa está noticiando isso.
e talvez até mais. Então, não é brincadeira, mas o pior do coronavírus é o seguinte, que para conter essa disseminação, medidas drásticas como o fechamento do comércio, da indústria, de eventos, está começando a paralisar a economia mundial. Essa paralisia, porque as pessoas têm que ser afastadas de todos os eventos, o comércio, restaurantes, casas de show, cinemas, tudo está tendo que ser paralisado por conta do coronavírus, por conta da disseminação, para tentar brecar no início a disseminação. Os países mais desenvolvidos, eles estão tentando tomar medidas ultra drásticas, paralisando tudo para tentar conter a disseminação no começo para poder afrouxar as medidas lá na frente. Porém, você imagina um restaurante que fica proibido de abrir. Então, esse restaurante com contas para pagar, isso vai realmente causar uma crise financeira, econômica muito grande em toda a parte. Muitas empresas, se as empresas tiverem que parar, uma indústria pode ter que parar, né? Pode ter que parar, comércio, toda atividade econômica pode ter que parar para evitar uma mortandade descontrolada que vai lotar, ou um adoecimento descontrolado que vai lotar os hospitais. Hospitais despreparados, imagine o sistema público de saúde no Brasil. Claro que o Brasil tem uma questão aí de ter o SUS, que é melhor do que não ter nada, como nos Estados Unidos, que você lá, as famílias vão à falência, qualquer doença leva muitas famílias à falência, porque as pessoas têm que pagar ou ter um belo plano de saúde, que não é o que todo mundo pode ter. Então, as famílias mais pobres nos Estados Unidos, por exemplo, vão à falência com qualquer doença. Nós temos o SUS? Nós temos o SUS, mas o SUS não está preparado para receber toda essa gente. Isso vai provocar um caos no sistema de saúde, que ao mesmo tempo provoca caos econômico, provoca toda sorte de caos. Então, a coisa não é brincadeira, e nós temos um presidente da República completamente alheio a isso. Eu preciso gastar um pouquinho de tempo com esse assunto, porque eu acho que todo mundo que trabalha com comunicação tem essa obrigação de transmitir essas informações para frente, e você também, que está se informando aí, tem também, todo cidadão tem a obrigação de passar informações corretas para frente. Essas informações que eu estou passando, elas não contêm alarmismo, elas contêm fatos, fatos checados, rechecados. Então, isso que eu estou falando é para as pessoas entenderem qual é o problema do coronavírus, que, infelizmente, claro que geralmente pessoas como você, que estão assistindo um programa de política num sábado, num domingo de manhã, realmente são pessoas informadas, são pessoas de outro nível, de informação, de outro nível, cultural, educacional. Porém, ainda assim, isso não elimina o fato de que há muita distorção, muita notícia falsa, e há pessoas que acabam sendo contaminadas com informações ilegítimas, informações distorcidas. Então, aí eu coloco à sua disposição tudo isso que eu estou falando para tentar informar quem quiser se informar sobre o que está acontecendo. Vamos lá, além de tudo isso, então a gente vê que o mais preocupante, isso não é alarmismo, é fato, eu vou comprovar agora. O mais alarmante é que o Jair Bolsonaro, ele parece não entender o que está acontecendo, e uma atitude dele agora de manhã, eu vou mostrar uma matéria aqui, essa atitude dele agora de manhã mostra como ele não entende nada do que está acontecendo. Matéria do UOL. Após desencorajar atos, Bolsonaro compartilha vídeos de manifestações. Então vamos lá. Primeiro, essa questão: as manifestações são praticamente inexistentes. É um ou outro psicopata aí de extrema-direita que, no meio de uma situação como essa, provoca aglomeração nas ruas. E o pior é que essas pessoas,
elas podem se contaminar e aí sair contaminando. Elas não vão contaminar só as pessoas idiotas iguais a elas. Elas vão contaminar qualquer um que chegar perto delas, inclusive gente consciente, gente que entende a gravidade do momento. Então, mas o pior de tudo isso é que após desencorajar os atos, o Bolsonaro compartilha vídeos das manifestações. Aí você vai me dizer, mas qual o problema do Bolsonaro compartilhar vídeos das manifestações? O problema simplesmente é que ele é uma liderança política inegável e quando ele faz isso, ele gera em pessoas o sentimento de dever de estar naquela manifestação. Então vamos lá, diz a matéria do UOL, assinada pela jornalista, pela repórter Luciana Amaral. Depois de desencorajar atos marcados para hoje em rede nacional e televisão e rádio devido à propagação do coronavírus, o presidente Jair Bolsonaro, sem partido, compartilhou nas redes sociais vídeos de manifestações hoje pelo Brasil. O primeiro vídeo publicado foi postado originalmente pelo deputado federal Éder Mauro, do PSD do Pará, que ontem já havia convocado apoiadores de Bolsonaro a irem às ruas, apesar da pandemia mundial e da orientação do Ministério da Saúde para que as pessoas não fiquem em aglomerações. Aí você pega o presidente da República fazendo uma coisa dessa. Quer dizer, é uma loucura isso. Esse homem, ele tinha que estar orientando, ele tinha que estar liderando a sociedade, ele devia ser o grande guia da sociedade, a ter atitudes sensatas, e ele está lá fazendo politicagem, pensando em entreter o bando de loucos que o seguem, e assim estimulando que essas pessoas saiam às ruas. Porque o sujeito é bolsonarista fanático. Ele não foi à manifestação porque ficou com medo do coronavírus. Aí o Bolsonaro pega e divulga um vídeo de uma manifestação e sem comentário nenhum, ele poderia divulgar esse vídeo falando: olha, eu agradeço quem está se manifestando a meu favor, mas você não deve fazer isso, não vá à rua porque é perigoso, tal, não vá em aglomeração, não é que não vá à rua, mas não vá a aglomerações, não produza aglomerações porque isso pode ser perigoso. Não, o que é que ele faz? Ele secamente... Tá aqui, ó, nós vamos achar aqui um... Olha aqui. Jair Bolsonaro, Belém do Pará, vídeo, né? Vamos até postar o vídeo dele aqui. Ele coloca uma manifestação de motociclista a favor dele, né? Uma quantidade de motociclistas. E essas pessoas todas fazendo essa aglomeração na rua. Vocês notam que no entorno deles não tem pessoas, mas tem os motociclistas. Então, um clube, uma comunidade de motociclistas vai à rua, ele compartilha, ele gera aquela ânsia de pessoas que comungam das convicções dele de irem para a rua. Nas redes sociais, as manifestações são explicitamente contra o Congresso e o STF, Supremo Tribunal Federal. Nas últimas semanas, Bolsonaro deu aval aos atos, compartilhando vídeos a amigos e apoiadores no WhatsApp, e após a repercussão negativa entre ministros do Supremo e parlamentares, Bolsonaro negou que estivesse apoiando atos contra os outros poderes. Depois, no Facebook, o Bolsonaro compartilhou uma transmissão ao vivo de uma manifestação em Brasília. Devemos lealdade ao povo brasileiro. E aí, mais uma vez, ele vai à internet estimular manifestação. Em escala na viagem oficial aos Estados Unidos em base aérea em Roraima, Bolsonaro voltou a estimular a população a comparecer aos atos. E já nos Estados Unidos, antes de pelo menos 5 pessoas de sua comitiva pegarem o coronavírus, o presidente minimizou o risco de contaminação. E hoje ele está de quarentena. Então, quer dizer, a gente tem aí uma atitude do Bolsonaro que não surpreende, porque a gente sabe o nível de responsabilidade desse homem. Ele está brincando, ele ocupa esse cargo como um garoto de 16 anos que se diverte com as coisas sem ter, com coisas sérias, sem ter um mínimo de
de reflexão sobre quem ele é, o cargo que ele ocupa, a responsabilidade dele com a sociedade. Ele está fazendo uma convocação silenciosa para os atos, porque ele está divulgando imagens e endossando, apresentando os atos como coisas edificantes. E, na verdade, é um ato de falta de espírito cívico ir à rua por um capricho. Não existe nada que torne essa manifestação imprescindível, urgente. Então, o capricho dessas pessoas faz com que elas vão às ruas criar talvez um problema de saúde pública em larga escala e prejudicarem a elas mesmas. O nível de burrice e de irresponsabilidade desses cidadãos só não se compara ao nível de burrice e de responsabilidade do homem que governa o Brasil e que foi colocado lá por uma quantidade impressionante de brasileiros que não pensaram, não refletiram em nada, e grande parte, metade mais ou menos dos que votaram nele se arrependeram. Porém, essas pessoas, o mal que elas causaram ao Brasil elegendo Bolsonaro, vai afetá-las, vai afetar toda a sociedade brasileira e faz delas pessoas despreparadas para exercer até o direito de voto. São pessoas que precisariam passar por um curso de reciclagem para aprenderem a pensar na importância do voto, em como a gente deve encarar o voto numa eleição tão importante quanto a eleição para presidente da República. Bom, e aí vamos voltar às matérias. O coronavírus, eu falo um pouquinho mais, só o coronavírus, como vocês podem ver nessa matéria do UOL, ele se alastra da China ao pânico global, entenda a escalada do Covid pelo mundo. É uma matéria muito interessante do UOL, eu não vou ler essa matéria aqui, mas ela mostra o drama que está acontecendo no mundo inteiro, o mundo parando, o coronavírus deixa países sitiados, Europa se torna o centro da pandemia depois que a China, com uma impressionante organização, a China é um país que deveria servir de modelo para a humanidade, pelo menos no que diz respeito à eficiência da governança chinesa. Eles conseguiram dominar e agora está absolutamente sob controle essa pandemia na China, enquanto que no resto do mundo o bicho pega, mas pega de uma forma que poucas vezes se viu na história da humanidade. Olha aqui, vocês veem casos confirmados no Brasil do coronavírus, enquanto isso Bolsonaro brincando, tem uma linha de tempo e aqui o gráfico como está explodindo. A gente tem também quedas e altas na economia e histórias que marcaram. Essa matéria já está no blog da Cidadania, é bem importante que seja vista. E aqui nós temos um editorial da Folha de São Paulo e depois nós temos uma análise de um colunista desse jornal que eu acho que todo mundo precisa ler. Aqui é uma transmissão ao vivo que tem quase uma hora de duração e a gente precisa usar bem esse tempo. As informações desse editorial são imprescindíveis para dar uma dimensão do que está acontecendo. Então eu vou ler, não vai demorar mais que 2-3 minutos. As autoridades sanitárias brasileiras têm até aqui lidado relativamente bem com o problema da Covid-19, baseiam sua atuação em ciência, não ideologia, essas autoridades, o que não é tão comum no governo federal. Então há um elogio ao comportamento da área técnica, não é? Porque a área sanitária realmente não tem jeito, ou põe técnico ou não põe ninguém, não dá para colocar ninguém nessa área que não entenda do que faz. Conseguiram fazer com que essas autoridades, com que informações importantes sobre a prevenção chegassem à população sem desencadear pânico.
houve planejamento e até uma legislação específica para a epidemia. A Lei 13.979 de 2020 foi aprovada com celeridade. Mais importante, o sistema de vigilância pelo qual a rede identifica os doentes confirma o diagnóstico e os isola, e parece estar funcionando. Nos países em que isso não ocorreu, como o Irã e a Itália, não por acaso aqueles onde a epidemia se mostra mais grave, os mortos surgiram logo que surgiram os primeiros casos, em um forte indício de que o monitoramento do crescimento de casos falhou. O Brasil, entretanto, já apresenta os primeiros casos de transmissão comunitária, ou seja, de uma pessoa transmitindo para outra dentro da comunidade, o que configura prenúncio de que a situação pode piorar rapidamente. Isso significa o ingresso numa fase em que ações mais contundentes e impopulares mostram-se necessárias. Fala-se aqui de decisões como suspender as aulas, cancelar atividades esportivas e culturais e, eventualmente, até proibir o trânsito de pessoas. Muitas dessas medidas já vêm sendo adotadas. Será preciso fazer ainda mais, entretanto. Impor restrições amplas no momento correto faz enorme diferença no desenvolvimento do surto. Tal momento, no caso brasileiro, está muito próximo. Especialistas ouvidos pelo jornal Folha de São Paulo falam em poucos dias ou cerca de 2 semanas para haver alguns milhares de casos. Há motivos para temer que as autoridades ainda se comportem de modo tímido. Um presidente afirmar, a partir de suas próprias e doutas impressões, que o coronavírus está sendo superdimensionado pela imprensa, não facilita o trabalho de subordinados que precisam tomar decisões técnicas. A gente não pode esquecer, um comentário meu aqui, que o Bolsonaro ainda não veio a público dizer: olha, eu falei besteira, quando eu disse que era tudo fantasia o coronavírus, eu estava falando besteira. Na verdade, os fatos mostram que ele falou besteira, mas para uma quantidade de apoiadores dele, que chegam a um terço do eleitorado, nós estamos falando de muita gente, por mais que seja minoria, nós estamos falando de muita gente que, ao achar que é tudo fantasia, não vai levar a sério a epidemia e vai se tornar difusora da doença, e vai contaminar não só gente idiota como essa gente, mas também até pessoas sensatas vão ser vítimas desses tarados. Pelos dados até aqui coletados, a Covid-19 é uma doença relativamente benigna para cerca de 80% dos pacientes. Outros 15% desenvolverão quadros mais graves, precisando eventualmente de cuidados hospitalares, e 5% chegarão a estado crítico, necessitando de suporte ventilatório em leito de UTI. A letalidade está por hora estimada em 3,6%, e o número definitivo a ser calculado após o fim da epidemia deverá ser menor. A distribuição dos óbitos por faixa etária chama atenção. A mortalidade não chega a 0,2% entre os menores de 40 anos, mas vai a 8% na faixa entre 70 e 79 anos, e bate em impressionantes 14,8% entre aqueles com mais de 80 anos. Há estudos que apontam letalidade ainda maior para os mais velhos. A grande incógnita reside no número de pessoas que serão infectadas e os sinais que vêm dos países em que a epidemia do Covid-19 está mais madura sugerem um quadro mais tranquilizador, mas, de novo, os conhecimentos são precários. Não há como descartar o risco de que, depois que os chineses encerrarem as quarentenas, o vírus volte a circular com força ou que a moléstia se torne endêmica. Os óbitos diretos são apenas parte do problema. A grande dificuldade em epidemias, deixando de lado o impacto econômico já devastador e considerando somente o aspecto sanitário, é que milhares de pessoas ficam doentes ao mesmo tempo, levando a uma sobrecarga dos serviços de saúde. Isso significa que portadores de outras moléstias são afetados. Em prontos-socorros lotados, nos quais médicos e enfermeiros faltam porque ficaram doentes, quem sofreu um infarto corre o risco de morte muito superior ao normal. Em tal cenário, ademais, praticamente todas as cirurgias não emergenciais acabam adiadas, o que significa o quê? Que pessoas que precisam sofrer cirurgia, mas não é um caso de vida ou morte no sofrer,
se a cirurgia não for feita naquele momento, a doença continua campeando no organismo da pessoa e vai agravando o estado de saúde da pessoa até que ela consiga fazer a cirurgia. Não resta muito a fazer para deter a epidemia, mas cumpre agir para evitar que uma enorme quantidade de casos ocorra ao mesmo tempo. Como nas fases iniciais, a transmissão obedece a um padrão exponencial. Uma redução, ainda que modesta, no ritmo de contágio resulta, dentro de algumas semanas, em importante queda no total de pacientes, o que proporciona um bem-vindo alívio para o sistema. Há indicações de que isso é factível. Países como Japão e Singapura, apesar de estarem entre os primeiros a registrarem casos, parecem ter conseguido evitar o pior. Algumas províncias chinesas, que não foram pegas de surpresa, também lidaram relativamente bem com a situação. Mesmo a Coreia do Sul, duramente atingida, conseguiu superar a adversidade. A diferença entre os países mais e menos afetados pela epidemia está nas decisões tomadas no início da crise, além de alguma sorte. E aí vem o que nos preocupa, esse colunista da Folha, Bruno Bogossian. Ele diz o seguinte: na crise do coronavírus, Bolsonaro será mais Bolsonaro do que nunca. O presidente deve dobrar a aposta em comportamento conflituoso na política e na economia, enquanto, pessoal, na verdade, eu em vez de ler esse texto, eu vou falar com você diretamente. O perigo é o seguinte: o Bolsonaro não parece disposto a cessar a produção industrial de conflitos que ele mantém. Ele tem uma estratégia de produção de conflitos e polêmicas, inclusive para afastar assuntos que ele não quer ver discutidos, assuntos como o próprio envolvimento dele e da família com o crime organizado e em corrupção, também a péssima situação da economia, a deterioração da economia que está acontecendo nesse momento. Então ele acena para um eleitorado idiotizado como o dele, pessoas que ficam vendo fantasmas dentro dos armários. Quando Bolsonaro começa a agitar o risco comunista, o risco vermelho, essas pessoas ficam enlouquecidas e deixam de pensar naquilo que é mais importante pensar naquele momento, que é o país caminhando para o buraco. Ele atribui tudo que está acontecendo de ruim no país, na economia, o aumento da pobreza, da miséria, da desigualdade, a economia parada, o PIB nanico, o aumento de todos os problemas que nós estamos vendo no país. Ele atribui tudo isso ao PT, que saiu do poder há 4 anos, né? Então, todos os governos vêm usando o PT para justificar problemas terríveis na economia, no social, que eles diziam antes de derrubarem o PT, que bastava derrubar o PT para resolver tudo. Então, existe gente extremamente idiota, capaz de acreditar numa balela dessa. E é isso que faz com que seja previsível que o Bolsonaro vai continuar produzindo conflitos com uma crise sanitária que está abalando o mundo, está provocando falência de empresas. Aqui no Brasil, por exemplo, se começar assim, imagine fechar todo o comércio, fechar até indústrias, fechar tudo, as pessoas todo mundo trancado dentro de casa. Aonde pode chegar isso? Ninguém sabe. E aí tem um presidente que não se dá conta da gravidade do que está acontecendo, devido, inclusive, para o Bolsonaro, ele parece que está preso numa bolha de conforto, de ovação, de elogios. Então ele está preso, ele está afastado da realidade pelo seu entorno, que quer mantê-lo contente, então não permite que ele saiba a realidade do que está acontecendo. E mesmo que ele soubesse, não se sabe se ele teria inteligência suficiente para entender qual é a postura que ele deveria adotar para lidar com esse problema. Então agora a gente chega... vamos voltar para as matérias. A gente chega ao caso que deu o tema para essa transmissão, para esse programa,
que é a posição, que é o que vai acontecer em relação a tudo que uma outra possível queima de arquivo que ocorreu nesse fim de semana possa ainda desencadear. Fontes estão dizendo que o que o Bebiano tinha guardado contra o Bolsonaro é extremamente grave, e essas fontes estão dizendo, como Major Olímpio, um ex-bolsonarista, um político de extrema direita, tanto quanto Bolsonaro, porque na verdade esse sujeito ele cria conflitos e ele briga com todo mundo, e ele vai se isolando cada vez mais. O mais impressionante é o isolamento do Bolsonaro, ele não se dá conta disso, ele está conseguindo se isolar até na extrema direita. E aqui na matéria do UOL, Bebiano poderia ter provocado hecatombe política, diz Major Olímpio. Nós vamos entender por que é que o Blog da Cidadania diz que o Bolsonaro vai ser assombrado pelo fantasma desse ex-aliado. Matéria de Chico Alves, colunista do UOL. Depois de saber da morte do ex-ministro Gustavo Bebiano por infarto, o senador Major Olímpio, do PSL de São Paulo, postou mensagem no Twitter. Disse que Bebiano agonizava cada dia com a tristeza da execração pública que foi submetido. E fechou de forma enigmática: enganam-se os que acham que com sua morte a verdade que ele conhecia irá morrer. O tempo é o senhor da razão. Essa coluna do UOL procurou o senador Major Olímpio para esclarecer o teor da mensagem. E aí ele diz: vou dizer uma coisa, por mais agudas que tenham sido as manifestações que ele fez, não fez todas e não disse tudo, garantiu Olímpio. Não tenho conhecimento de cartas, mas ele poupou o Bolsonaro, poupou o Brasil. Se ele tivesse dito o que sabia, provavelmente teríamos uma hecatombe política no Brasil de consequências piores. Perguntado mais uma vez sobre o que Bebiano sabia para abalar a política brasileira, o parlamentar manteve mistério. Foi o que eu disse, o tempo é o senhor da razão. Nós vamos mostrar e os fatos vão acontecer espontaneamente, disse o Major Olímpio. A coluna do UOL insistiu em questionar se Olímpio sabe o que seria capaz de causar a tal hecatombe no país. E ele responde: Bebiano nunca inventou história nenhuma. É o que eu posso dizer. Deixa o tempo passar, repetiu. Durante a entrevista, o senador Major Olímpio repetiu várias vezes a expressão "o tempo é o senhor da razão", enquanto dava a entender que o ex-ministro era detentor de um conteúdo importante. Disse ele: ao longo do tempo, com informações documentais ou que possam chegar à tona, tanto eu quanto Julian, deputado Julian Lemos, do PSL da Paraíba, poderemos ser testemunhas de muita coisa, pode ter certeza disso. O PCLista, o Major Olímpio, exaltou a competência e a fidelidade de Bebiano ao partido e a Jair Bolsonaro. Disse que se não fosse por ele, pendências no Diretório de São Paulo teriam inviabilizado a candidatura de Eduardo Bolsonaro e a sua própria. Diz ainda o Olímpio: Bebiano sofreu muito com a saída do governo, chorou com as perseguições absurdas de algumas pessoas, inclusive do filho do Bolsonaro, Carlos. O presidente não deu suporte para ele em nada, lamentou o Olímpio. O Bolsonaro não deu suporte nenhum para o Bebiano. Na publicação feita no Twitter, alguns bolsonaristas comentaram que o senador seria um traidor por fazer homenagem a outro traidor. As pessoas não têm a mínima sensatez, mas juntando as informações do general Santa Rosa, ex-secretário de Assuntos Estratégicos do governo Bolsonaro, do Julian e também as minhas, pode ter certeza que não morreu com ele a verdade. Nosso lamento, nossas orações, mas a população terá desdobramentos e informações muito duras em função da morte dele. Let it be, encerrou, citando a expressão em inglês que é título de uma música dos Beatles e pode ser trazida como deixa estar. Por mais tempo. E aí, vai ficando cada vez mais suspeita a morte do Bebiano. Nós vamos ver aqui no site Congresso em Foco
amigos do Bebiano pedem investigação sobre a morte dele. E aí a gente tem a notícia de que a reportagem dizendo que a morte do ex-ministro Gustavo Bibiano, aos 56, chocou amigos e parceiros políticos. Lutador de jiu-jitsu desde a juventude, Bebiano não bebia nem fumava e inspirava as pessoas de seu convívio a imagem de uma pessoa saudável, magoada com o presidente Jair Bolsonaro, a quem ajudou a eleger, mas estimulada por seu novo projeto político, a disputa à prefeitura do Rio de Janeiro pelo PSDB. Por esses motivos, amigos defendem que seja investigada a causa da morte dele na última madrugada em seu sítio em Teresópolis. As informações são de que ele sofreu um infarto por volta das 4 horas. Em 29 de outubro de 2019, o ex-ministro revelou com exclusividade ao site Congresso em Foco sua filiação ao PSDB e que temia que Bolsonaro desse um golpe de Estado no Brasil. Imagine que alguém que diz isso, vou fazer uma pausa aqui, eu quero até aparecer para um pequeno comentário aqui. Primeiro, no caso do golpe de Estado, uma pessoa tão conhecedora da alma do Bolsonaro, que praticamente elegeu o Bolsonaro com o seu trabalho, a participação do Bebiano foi central na campanha do Bolsonaro. Ele tinha, até que os filhos se interpusessem entre o Bolsonaro e o Bebiano tinha confiança total do Bolsonaro, e ele está dizendo que o Bolsonaro pretendia dar um golpe de Estado. Então, isso uma coisa que deve ficar na mente de todos nós, do que mais existe guardado por aí, possível de vir por aí. Eu acho que a sociedade está brincando, o Congresso, o Judiciário, as autoridades, a imprensa, todo mundo está brincando com o fogo. Ninguém ainda sabe do que esse homem é capaz. E vamos voltar ali à matéria. E recentemente Bebiano disse em entrevistas que tinha receio do que poderia lhe acontecer em razão das suas manifestações públicas a respeito do presidente e dos bastidores da sua eleição. O advogado dele disse a jornalistas e amigos que tinha material guardado no exterior para que fosse revelado após sua morte. Também contou que havia cartas a pessoas próximas contando em detalhes quem seriam as pessoas interessadas em sua morte caso isso ocorresse. Fundadora do movimento Política Viva, do qual Bebiano participava, a empresária Rosângela Lira, essa moça aqui, defende que haja uma investigação sobre as circunstâncias da morte do ex-ministro. Temos de ver o que aconteceu. Tudo tem de ser apurado, muito em função das mensagens que ele mencionava nas entrevistas. Ficamos pensativos até pelo momento político do país. Escuta-se falar muito de queima de arquivo, de que existem várias formas de matar alguém, afirmou Rosângela ao Congresso em Foco. E a gente tem que entender aí, pessoal, que o Bebiano foi enterrado sem autópsia. Houve um movimento aí para impedir a autópsia dele, até onde se sabe, a família deve ter concordado com isso. Porém, o Bebiano, a família chocada, né? Evidentemente que filhos, esposa, irmãos, amigos, quando perdem um ente querido, ficam todos chocados, não querem a violação do corpo. Porém, essa morte, como bem diz a matéria do Congresso em Foco, é muito estranha da forma como ocorreu. Quando se trata de política, poder, interesse, tudo tem que ser analisado. Crimes políticos não são raridade no Brasil. Quando há divergências emblemáticas, como no caso dele, é natural que terceiros queiram aprofundar a circunstância da morte, completou o deputado, porta-voz do grupo do presidente do PSL, Luciano Bivar, que faz oposição à ala bolsonarista. E aí a gente tem uma matéria da revista Veja dizendo que o governador do Rio, Wilson Witzel, está pedindo que a polícia do Rio investigue a morte de Bebiano. Pivô da primeira crise do governo Bolsonaro, o advogado trabalhava em uma pré-candidatura para a prefeitura do Rio pelo PSDB, aqui o Bebiano. E o governador do Rio de Janeiro, Wilson Witzel, pediu que a Polícia Civil investigue
às circunstâncias da morte de Gustavo Bebiano. O ex-ministro Jair Bolsonaro, que faleceu na madrugada deste sábado, vítima de um infarto fulminante, foi pivô da primeira crise do governo Bolsonaro. O advogado trabalhava em uma pré-candidatura para a Prefeitura do Rio pelo PSDB. Enquanto esteve à frente da Secretaria-Geral da Presidência da República, o Bebiano denunciou a interferência de milícias na gestão Hospital Federal de Bom Sucesso. Os fatos são objeto de apuração por parte da Polícia Civil do Rio em caráter sigiloso. E aí, a notícia de que o Bebiano deixou uma carta com o ator de extrema-direita, Carlos Vereza, para ser entregue a Bolsonaro. Carlos Vereza é um grande ator, inclusive, cerca de uma década para cá, o Carlos Vereza começou a mostrar uma face insuspeita e muito triste, porque ele se tornou um extremista de direita, algo incompatível com um pensador, com um artista, um ator de grande competência, mas enfim, é a opinião dele, né? A gente tem que respeitar. O ex-ministro Gustavo Bebiano, que morreu nessa madrugada de infarto aos 56 anos, deixou uma carta com o ator Carlos Vereza, seu amigo, a ser entregue ao presidente Jair Bolsonaro. Em entrevista ao Globo, Vereza disse que vai entregar o documento que está em seu poder à viúva do ex-ministro, Renata Bebiano. Segundo ele, caberá a Renata decidir se deseja levar a carta ao presidente. Vou entregar à viúva, ela que deve decidir o que fazer com a carta, disse o artista, que é apoiador do presidente e simpático ao escritor Olavo de Carvalho. Na sua última entrevista, a primeira como pré-candidato do PSDB à Prefeitura do Rio, Bebiano contou ao Globo que tinha deixado cartas para um dia o presidente Bolsonaro ler. Fiz uma carta, um dia vou publicar essa carta, uma carta linda de irmão. Entreguei nas mãos de Carlos Vereza para que entregasse ao Jair. Entreguei também ao Onyx e ao general Santa Rosa, ex-secretário de Assuntos Estratégicos que deixou o governo em dezembro, e o senhor chegou no ápice, eu disse, mas toda a energia que eu sinto do senhor é a do ódio. O fato é que quero que o governo dê certo, mas dentro de um ambiente democrático, saudável, respeitando as instituições, declarou. Vereza diz que não leu a carta e que não pretende entregá-la pessoalmente a Bolsonaro. Um dos poucos artistas presentes à posse de Regina Duarte na Secretaria Especial de Cultura, o ator afirmou que recebeu o convite para ocupar um cargo no governo, mas que ainda não decidiu se aceita ou não a proposta. Em 29 de outubro de 2019, o ex-ministro revelou com exclusividade ao Congresso em Foco sua filiação ao PSDB, tal, tal. E aí o jornal Estado de São Paulo revela... Ele teve acesso à carta, ao teor da carta do Bolsonaro. Na última terça, o ex-ministro encontrou-se com a reportagem do Estadão, pouco antes de morrer, né, terça-feira da semana passada. Ele viria a morrer na madrugada do sábado, da sexta para o sábado. E na última terça, o ex-ministro encontrou-se com a reportagem do Estadão e falou sobre a demissão do governo e seus planos eleitorais no Rio, e demonstrava mais decepção que raiva do presidente. O ex-ministro e advogado Gustavo Bebiano não tinha raiva do Bolsonaro. O sentimento que o perseguia desde que deixou o governo era a decepção de um fã com seu ídolo. Foi o que contou na última conversa ao Estado em um hotel em Brasília, na terça-feira 10, onde fez reuniões de articulação para sua candidatura a prefeito do Rio pelo PSDB. Bebiano morreu aos 56 anos na madrugada de sábado. No encontro com a reportagem, que ocorreu 4 dias antes de sua morte, o ex-ministro fez elogios ao presidente que ajudou a eleger, mas demonstrou mágoa pelas suposições de que poderia estar envolvido com a facada sofrida por Bolsonaro durante a campanha em setembro de 2018. O boato ganhou força após Bolsonaro dizer em entrevista que um auxiliar poderia estar por trás da facada. Disse o Bebiano ao Estadão: eu sou muito sensível, sinto energia das pessoas, não posso ter me enganado tanto. Eu só enxergava uma pessoa de bom coração, sincera. Acho que ele é assim, mas todo mundo tem luzes e sombras. Eu conheci o pior lado também, disse o ex-ministro. Vamos fazer uma pausa aqui, pessoal, sobre esse comentário do Bebiano. Que ser humano dotado de um cérebro sadio, não precisa ser uma grande mente,
mas um cérebro sadio, sem nenhuma doença, é capaz de achar que alguém que diz e faz as coisas que o Bolsonaro diz e faz é uma boa pessoa. Ele é racista, ele é preconceituoso, ele é misógino, ele é machista e ele é insensível. Até hoje eu me lembro de uma matéria que eu li durante a campanha eleitoral de 2018, em que o Bolsonaro falava sobre as leis que o governo Dilma apoiou para beneficiar, e o governo Lula também, para beneficiar as empregadas, as trabalhadoras domésticas, né? Graças aos governos do PT, as trabalhadoras domésticas passaram a ter todos os direitos trabalhistas, férias, 13º, fundo de garantia, porque por alguma razão obscura, nefasta, no Brasil, os trabalhadores domésticos, eles não tinham os mesmos direitos que todos os outros trabalhadores. Para quê? Para torná-los mais baratos para a elite. Porque quem tem empregado doméstico de forma sustentada é elite. Aqui no Brasil, claro que muita gente que não tem bala na agulha para ter empregado doméstico, tem pagando salários miseráveis, então isso permitia que a classe média tivesse empregados domésticos sem ter condição de tê-los, porque pagava para eles misérias, né? Então o Bolsonaro, ele deu uma declaração dizendo assim: empregado doméstico tem que ter creche para os filhos? Por que que eu, que contrato empregado doméstico, tenho alguma responsabilidade com os filhos dessa empregada doméstica? E essa reportagem que eu vi, ela foi entrevistar trabalhadoras domésticas, mulheres, né, que são as que sofrem mais diretamente com essa coisa dos filhos. Foi entrevistar essas mulheres e elas disseram: nossa, eu estou impressionada com o egoísmo desse homem. É uma pessoa rica, o Bolsonaro é um homem rico, uma pessoa rica, dizer que não tem que se preocupar com os filhos de uma pessoa que trabalha limpando a sujeira dele, servindo a sua mesa, seria uma pessoa que deveria receber um bom trato, uma boa forma de convivência, respeito, né, para que pudesse desempenhar bem o trabalho junto a ele. Então, tudo isso eu digo porque o Bebiano dizia que achava que o Bolsonaro era uma pessoa de bom coração. Isso fala muito mal de uma pessoa que já morreu, mas, como disse o Reinaldo Azevedo, numa coluna dele hoje, ele falou cobras e lagartos desse Bebiano e falou que alguém que adere a um projeto como o que ele aderiu, dificilmente dá para acreditar que era uma boa pessoa. Infelizmente, essa é a verdade. Eu não gosto nunca de falar mal de pessoas que já morreram, não porque tenha virado santo, mas é que elas têm o direito de não ser atacadas em um momento que não podem mais se defender de nada. Então, eu peço até desculpas por dizer isso, mas eu não consigo entender alguém dizer essa frase sobre o Bebiano. Bom, vamos lá, vamos voltar aqui à matéria, porque tem uma parte muito importante ainda. Na conversa, o Bebiano contou sobre a carta que escreveu para o Bolsonaro após ser demitido do governo em fevereiro de 2018. Ele disse que queria parar as arestas, fechar um ciclo. No texto, o ex-ministro aconselhou o presidente sobre o filho Carlos Bolsonaro, que é vereador no Rio de Janeiro pelo PSC. O Bebiano disse para o Bolsonaro na carta: eu disse que Carlos não sabia amar, era nutrido por ódio o tempo inteiro. Ninguém o ensinou a amar, ele não aprendeu, contou. Mas claro, como filho de alguém como Jair Bolsonaro pode ter sido ensinado a amar alguém? Os filhos do Bolsonaro, eles são uma cópia, os filhos são cópias dos pais. Na verdade, a personalidade dos filhos, ela decorre
num ambiente normal de convivência entre pai e filho até durante toda a criação, os filhos eles se tornam espelhos dos pais. Ora, como é que pode alguém impiedoso e cruel como Bolsonaro gerar um filho que tivesse empatia, que tivesse um bom coração? Cópias dessa carta foram entregues para o ministro da Cidadania, Onyx Lorenzoni, então chefe da Casa Civil. O general Maynard Santa Rosa, que ocupava o cargo de chefe da Secretaria de Assuntos Estratégicos, e para o ator Carlos Vereza, que se aproximou do presidente e também se tornou seu amigo. Bebiano, que nunca mais encontrou Bolsonaro pessoalmente ou manteve contato por telefone, queria ter certeza de que o presidente havia lido sua carta. Onyx, segundo contou o advogado, garantiu que Bolsonaro leu o texto. Em um dos trechos, o ex-admirador falava que o presidente, depois de chegar ao poder, estava cercado de energias negativas que o atrapalham na condução do país. Para Bebiano, foi após a carta que Bolsonaro passou a declarar que um ex-assessor poderia estar envolvido na tentativa de seu assassinato. Isso é uma loucura e eu estive ao lado dele o tempo inteiro. Bom, pessoal, o fato é o seguinte. Essa morte do Bebiano por ataque cardíaco, isso é uma conversa fiada. Existem inúmeros textos, reportagens na internet mostrando como uma pessoa pode ser assassinada sob a simulação de um ataque cardíaco. Isso é mais velho do que andar para frente, e nós vamos ver um desses centenas, milhares de textos que tem na internet mostrando essa possibilidade de se matar alguém simulando um ataque cardíaco. Vamos lá. A morte de Gustavo Bebiano e as técnicas de assassinato simulado em ataque cardíaco. Como o Brasil já sabe, Bolsonaro é apoiado pelo que existe mais barra pesada na indústria da contravenção internacional, nas organizações criminosas internas. É cedo para avançar em qualquer conclusão, mas a morte de Bebiano é um capítulo a mais na tenebrosa história do país rumo à era do crime institucionalizado. É cedo para qualquer conclusão sobre a morte do Bebiano, mas há fatos que reforçam a ideia de causa natural. No entanto, Adriano da Nóbrega e Gustavo Bebiano eram testemunhas centrais capazes de produzir um terremoto político no país em função das informações que detinham sobre a família Bolsonaro. 2. Adriano foi executado no interior da Bahia em uma operação mais mal explicada até agora. 3. Bebiano morreu de infarto, conforme foi anunciado. Em conversas com jornalistas, no final da entrevista ao Roda Viva, recentemente, Bebiano evitou responder algumas perguntas alegando receio de sofrer algum atentado. A CIA tem um know-how para simular ataque do coração em pessoas que assassina. No dia 14 de novembro de 1975, o jornal The New York Times publicou reportagem vinculando a CIA, a Agência de Inteligência Norte-Americana, a assassinatos cometidos dentro dos Estados Unidos. A técnica utilizada era da simulação de ataque cardíaco. As investigações foram conduzidas pelo Comitê de Inteligência do Senado, investigando um assassinato ocorrido em Nova Orleans no final dos anos 50 ou no início dos anos 60. As investigações estavam sob comando do respeitado senador Frank Church, democrata de Idaho e uma das vozes mais influentes da política americana dos anos 70. Pela descrição da vítima, tratava-se de alguém que havia trabalhado na agência em Washington, Las Vegas. O funcionário morreu em um hotel local onde ele e a família estavam hospedados. A CIA tentou qualificá-lo apenas como um oficial de suprimentos, mas a comissão apurou que ele havia participado da invasão da Normandia, o dia D na Segunda Guerra Mundial, e chefiado operações de combate realizadas à CIA. Foi convocado então o diretor da CIA, William Colby, que, pressionado, acabou trazendo uma das últimas armas desenvolvidas, uma pistola desenvolvida especificamente para assassinar humanos de forma silenciosa. E essa pistola, segundo dizem, ela seria capaz de produzir a morte de uma pessoa simulando, talvez através de um choque elétrico, ele vai deixar
dado da forma correta, ele vai deixar nenhum tipo de resquício no organismo da pessoa e vai provocar uma paralisação do coração. Há também o envenenamento, uma forma histórica de assassinar, que contém substâncias capazes de provocar simulação de ataque cardíaco sem deixar rastro. E aqui o senador petista Humberto Costa culpa Bolsonaro pela morte. Disse ele no Twitter: Gustavo Bebiano morreu. Braço direito de Bolsonaro na campanha presidencial e ex-ministro do governo, o advogado Gustavo Bebiano sofreu um infarto fulminante na madrugada de hoje e infelizmente morreu. Com medo das ameaças que recebeu depois de ter sido demitido por Bolsonaro, Bebiano escreveu cartas a duas pessoas com os nomes de quem estava interessado em lhe causar algum mal. Por fim, pessoal, então aqui o que eu quero dizer é que o Bolsonaro, ele acha que pode tudo, realmente eles se acreditam donos de um poder discricionário capaz de fazer qualquer coisa e que a sociedade, o país, as autoridades, os outros poderes estão todos de mãos amarradas em relação a ele. Há uma crença que isso estimula os atos cada vez mais translocados e cada vez mais radicais do bolsonarismo contra os seus adversários, contra as instituições e contra a democracia. O plano de acabar com a democracia brasileira e implantar um regime autoritário e uma ditadura são, e de se perpetuarem no poder, esse plano é muito claro e a sociedade está brincando com fogo. As autoridades, o Supremo Tribunal Federal, o parlamento, a imprensa, todos estão brincando com fogo. O que eu posso fazer aqui, o trabalho a que eu me propus, é dizer às pessoas, alguns que me conhecem melhor, tem pessoas que estão assistindo as minhas transmissões, que me conhecem há mais de década. Sabem quantas vezes eu prognostiquei coisas que iriam acontecer e que acabaram acontecendo exatamente como eu disse que aconteceriam. Uma dessas coisas, por exemplo, foram as manifestações de 2013. Em junho de 2013 eu escrevi uma coluna dizendo o seguinte, que a Dilma ia ser derrubada sob traição do Temer, ia ser implantado, o Temer ia assumir o poder no lugar dela, ia acabar com direitos sociais e esse golpe todo decorreria de que aquelas manifestações de 2013 eram um grande equívoco que inclusive encantou uma grande parte da esquerda caviar, que ficou viajando na maionese enquanto a extrema direita saía do armário. E eu digo hoje a vocês, se a sociedade não colocar um paradeiro em Bolsonaro, já, agora, depois vai ser tarde demais. Pessoal, amanhã, às 7 horas da manhã, eu estou de novo aqui. Eu agradeço a atenção, desejo um bom domingo a todos e um abraço para vocês. Muito obrigado pela atenção.